Poxa, sacanagem, veio um rasgo na minha encomenda. Sejam muito bem-vindos ao meu canal, eu sou a Jéssica Bell e hoje eu trouxe o primeiro equipamento aqui do meu canal. Estou muito feliz, muito empolgada de compartilhar isso com vocês. Eu trouxe o meu primeiro ring light. Nossa, tô tão feliz e eu vou mostrar tudo para vocês. Como se monta, eu quero montar aqui. Tá dentro do saco, eu comprei através do Mercado Livre, no envio full, de tão ansiosa que eu tava, que eu comprei um dia para chegar no outro e chegou direitinho. Mas como nem tudo são flores, veio um rasgo no saco da minha encomenda. Eu espero que não tenha passado para a caixa do meu equipamento ou ter pego alguma parte sensível dele, porque ele é totalmente sensível. Então eu espero que não tenha acontecido nada com ele. Então bora logo começar esse vídeo. Eu vou mostrar para vocês o rasgo. Olha, parece que alguém pegou com o dedo, sabe? Enfiou ali com força e acabou rasgando. Vou abrir logo esse saco. O saco é enorme, cabe eu aqui dentro. Veio o tripé dentro de uma bolsinha e veio o LED. Bom, veio só isso. Pelo tamanho do saco, achei que ia vir mais coisas. Agora eu vou ver se não teve nenhum problema por causa do furo do saco. Não é que furou a caixa? Sacanagem. O tamanho do buraco do saco é o mesmo tamanho do buraco da caixa. Ah lá, eu espero que não tenha pego no meu equipamento. Agora eu vou montar ele para vocês, mas eu vou acelerar um pouquinho o vídeo porque eu tomei uma coça para montar esse negócio. E eu vou ensinar tudinho para vocês. Aqui a primeira altura. Aí você vai regulando do jeito que você quer. E esse é o segundo nível. Ele pode chegar a 2,10 m. Bom, é muito maior do que eu. Bom, qualquer coisa é maior do que eu. Para deixar do tamanho que você quer, é só ir apertando com esses parafusos que parece até uma borboleta, aí você vai regulando o tamanho que você quer. Fica comigo até o final que eu ainda vou te ensinar a medir o LED para você escolher o melhor tamanho para você. Vou abrir agora o LED. Mexi aqui na câmera só para ficar melhor para vocês verem. Veio o anel de LED, veio uma pecinha que é para encaixar no tripé e no LED, e veio o suporte de celular. Esse daqui é o controle, que liga, desliga, muda a cor e muda a intensidade da cor. Essa peça é como se fosse o pescoço do LED. Fica entre o tripé, que seria o corpo, e o anel de LED, que seria a cabeça. E ele regula. Você bota para frente, para trás. E esse parafuso borboleta é o que mantém fixo, firme, para não cair. Pode não parecer, mas esse parafuso é uma das peças mais importantes do equipamento. E também uma das partes que mais me estressou, porque ficou toda hora caindo. Mas aí é só apertar bem que ele fica. Agora eu vou colocar o suporte de celular. No próprio LED já vem um buraquinho para você rosquear e colocar o suporte. Como geralmente não vem o adaptador, eu peguei esse carregador de celular com entrada USB, que é a mesma entrada para ligar o LED. Aí eu só conectei para poder ligar ele. Como eu peguei ele para mostrar para vocês, aí eu mexi aqui, o parafuso caiu de novo no chão. Acho que essa borboleta quer voar, não é possível. Meu medo é esse anel de LED cair, né? Porque ele fica instável. Que só fixa mesmo com esse parafuso. A queda desse LED no chão é adeus LED. Eu vou mostrar a pecinha para vocês. Agora eu vou colocar de novo para ver se fixa essa borboleta, que irritante. Com uma fita métrica, eu vou medir o LED na horizontal e na vertical. Para você não ter dúvida, é assim que se conta os centímetros dele. Ok? Já pela diagonal, você conta as polegadas dele. Sim, igual a televisão, com dedinho. Assim você vai saber quantas polegadas tem. O meu é de 12 polegadas e de 30 por 30, mas tem vários tamanhos no mercado, tá bom? Agora já conectei o adaptador. Eu tô muito tensa porque eu quero saber se teve algum problema por causa daquele buraco da caixa e eu tô ligando agora junto com vocês. Ele tem três intensidades de cores: neutra,
fria e quente. E com o controle você pode controlar a intensidade da luz. Eu vou apagar a luz, tá? Para vocês verem melhor com ela apagada. Eu vou aumentar e diminuir para vocês terem uma noção da intensidade da cor. Agora bora falar de valores. Quem é meu inscrito sabe que eu pesquiso muito antes de comprar. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, convido você a se inscrever, porque aqui eu dou cada detalhe dos produtos e ainda dou os melhores preços. Então bora lá. Nas lojas físicas eu encontrei a 220, mesma polegada. O meu eu paguei R$ 141,99 com frete grátis e envio full ainda no Mercado Livre. Por isso que é sempre bom pesquisar antes de comprar. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like e até o próximo vídeo!